E como era o trato, bueno, a relación con Moimenta e estes pobliños de Portugal? Pues mira, Moimenta era, moitas veces, as mulleres iban a buscar moitas cousas a Moimenta, sí, que iban a buscar sí. telas, buscar... Sí, e o café, antigamente íbamos polo café. Era café xical. Xical. Estes iban de día. E o chinés, tamén había outra marca que lle chamaba o chinés. De día iban, pero saían un gordinho e quitaban. Pero non era para o gasto da casa, para o gasto da casa. Sí, sí, claro. Por ejemplo, eu xa fui ao fardo, a ganar 10 duros. Mira, desde a mi mente aquí, que son 5 km. E era de noite, de eso de día non podía facer, era solo de noite. Por 50 pesetas, 20 kilos ás costas, daquele café. E outra vez, 20 duros, desde a mi mente a Castromil, e o Alto da Canga, non sei se sabes onde queda Alto da Canga. Non sabes. Alto da Canga indo pa Mezquita. Non, a Portela da Canga pa o Melo. Indo pa outro lado. No mínimo alto da Portela da Canga había unha venta. E ali levaba un pio café. Agora está caída. Xa non hai ventas ni unha carretera, aquela era a que había nacido, a que había antigua. Pero é unha tirada. Pois é, non te podes imaginar. De mi venta hai 5, e aquí era outros 5 de... 10 duros. E como se organizaron iso? Un tío, aquí había dous ou tres que se dedicaban a eso, xa. A conta deles. Entón, buscaban homens. Porque, por exemplo, se lle collía o fardo... Eu non perdía nada, non tamén un día que perder, non tiña dinheiro. Non perdía, perdía o que cortaba. O millón imóvel 20. 20 homens rapazotes. E pagaban como se fora un xornal, vamos. Non, tudo ganaba 10 duros. Claro, por levar aquela carga... Se perdía o fardo no medio do camiño, non ganaba nada. Non perdías o fardo tú, pero perdías o teu... Perdías a folga como macho. O teu suelo. Pero a mellor, empecé a beber 20 tíos suistrar dos outros. Eu acordo-me que unha vez estaban os guardias nos tocos. E era este, un que se chamaba Diarrea, tiñamos así meñado abaixo, un guardia, chamábamos Diarrea. Estaban e sentiron vir o café, sabes? E sempre viñan os pies de diante. Viñan os pies de diante, a ver se oía algo, os pies non traían nada. Chamaban os pies, era o que viñan diante do... Non viñan xuntos, a mellor saía unha hora, outro saía dentro de 5 minutos, outro saía dentro de outros 5, pero os pies saían de diante. Ao chegar aos tocos, os guardias estaban aos tocos, nunha zona que chamaban os tocos. Os pía, non lle gana de mexar. Caime por leña, pa. Oiche. Caime por escuro. O guardia estaba escondido atrás do home. Os pía, bueno, non lle gana de mexar. Podería mexar na hora onde estaba o guardia. Me cago en Dios! Non diga a mim que pasase o contrabando que a un mea jornada. Que casualidade, xa non é. O guardia era castellano. Me cago en Dios! Non diga a mim que pasase o contrabando a un mea jornada na cara. Que un mea que está andando como a un monte, é con coincidencia. No meio da noite. É verdade. Pero eles esperaban máis ou menos por onde viñan. Claro, coñecían os camiños... Claro, tiñan que piado. Eu concedía de lego a mexar. A mexar estaba o guardia atrás da luz. E así se ganaban de duro. E que máis se levaba? Azúcar ou que outras cousas? Pan, tamén se subía moito pan. Pero iso só era para o gasto da casa. Para o gasto da casa. Era para negociar, para ganar algo, só era o café. Despois o tabaco. Eu xa non traballei o tabaco. Eu xa non fui. Foi máis tarde o tabaco. Despois xa non me casei e xa tiña os traballos bastante en casa e non... E de cousas así para casa, xa sin ser para comerciar, que se ia buscar a Portugal? Pois sábanas iban moito a Portugal, as toallas... Sempre esas cousas, sempre foron máis baratinhas en Portugal, non? Sí, as toallas,
Pois é, assim figuras. Sim, assim adornos, assim coisinhas dessas que ainda se traía. Fios para ganchillarnos. Para as bolas também traíamos muito de Portugal. E eles daqui vinham comprar algo? Eles aqui levaram menos. Vinha muito aqui a Macau, levaram muito chocolate. De arriba para baixo, sabe? Era o que mais levava. Chocolate era no tempo das matanças também o pimento. Pero, mas bem, eu podia mais um pouco. E a farinha, que... a farinha também levava. A farinha. Um pouco que está. Ali estila-se muito em Portugal, estilava-se assim, que se estilando o folar, não sei se aí te falaram, o folar. É típico na Páscoa. Não há uma casa em Portugal que não faga folar, sabes? E é uma coisa que se faz, eu não sei fazer, pelo os ingredientes e tantos ingredientes. Faz-se de farinha, huevo, e logo metem-lhe assim troço de chouriço, de chamou, assim por meio. Mas não é empanada, peré, sabe? Pero assim salteado, aquilo não tenho, quero... Tenho ouído disto, sim, pero davam-lhe outro nome. Vai para a parte de... Sim. E aqui, por aqui, chama-lhe o colar. Quando vai para a Moimenta e por aí, é de perguntar também. Sim, é colar. Como fazem isso? Então, quando era o colar, vinha muito pela farinha à Espanha. É que farinha ainda de, hoje. Farinha de centeio ou... Não, trilha. Farinha de trilha. Sim, não é farinha. Ainda hoje vem pela farinha... E aparte disso, havia trato com eles, não sei, pois, para ir às festas... Por exemplo, o trabalho de vacas, muito. Ah, de vacas, também trabalhou muito nisso. Sim, a vaca, muito passar vacas, vacas em terros. Vacas a Portugal, para o Rio, muitas, compramos muitas. Vacas para comprá-las em Portugal e logo levá-las ao Rio da Feira a Viana, ou a Danfita, a Danfita. Já ganámos. Nós uma vez fomos a um povo que se chama Santa Cruz. Santa Cruz. De Portugal, né? Sim, eu sei, sei mais ou menos onde está, porque estou quedando estes dias em Vinhais. Por nós ver por que fomos eu e outro que se chamava Sinés, que já morreu. Já fomos hasta Santa Cruz, aí algo. Lá compramos ao tuntum duas novelinhas. Duas novelinhas, assim de um ano e pico. Jogamos como podemos desde Santa Cruz, luchando coisas, e daqui levamos a feira, aqui fazia essa feira na mosquita. Muito boa feira, é uma feira de Granada. Tinha outros compradores, não? Estava o toural da mosquita, era. A mosquita não a conhece, não? Não, pero falaram, me falou o seu filho, que é o 5 e o 19, não? Sim. Exatamente. É um toural que. Agora já não há encanado nada. Ali ajuntaria, não sei, 400 vacas. Aquela feira, 300. Ela vamos lá a mosquita a vender. E aquelas novelinhas. Comprámos-los outro tum-tum, sem saber se lhe ganávamos ou lhe perdíamos. E doblávamos o dinheiro. Ah, valeram 4, botávamos 8. Era dessas acertas e contas. Pois eu também fumo muitas vezes, muita fiera da raposa. Trocamos em Portugal. Aí sim. O que é fiel para a parte. Sim, sim. En España tenía botas, que hacía una tienda de la cosa. Ah, pues no sabía de dónde se llama. Querían cachetetones, eran mujeres. Sabía que en Portugal, ainda hoy, si tenían costumbre de ir cazar raposa y tal, pero... Mucho, nos íbamos a las pieles a Portugal, pues se metíamos las aquí. También llevaban agua, ¿sabes? Sí, llevaban agua, pero como traían-se mutas. ¿Cuáles son los pueblinhos más... con los que más contacto hay, de los más próximos aquí? Que señan portugueses? Aí é Moimenta. Moimenta está Vinhais. Vinhais ainda, não se ainda vamos muito a Vinhais, só vai cortar o pelo a Vinhais. E ainda vamos a Vinhais. Hai mais trato agora, hai mais, a xente vai, passa mais a fronteira agora que... Não te querias? Sim, as caras, as cousas em Portugal... É que a carreteria também tem muitos portugueses. Venhem eles aqui. Sim, sim. Porque agora as cousas estão mais caras que a xente. Claro, é que como era como antes, quando te dizia que íbamos pela tela, pela azúcar e essas coisas, então estava muito barata, mas agora tenho todo caro, Portugal. Está pior que a nós.
Tenho muitos impostos, estou pagando um IVA muito alto. Uma jubilação de um velho não é nada, são dois. Não é nada, mas nunca paga, não é nada. Uma reforma com dinheiro, uma reforma pequena, sim. É pouco, sim. E conhecem outras zonas de Portugal? Outras coisas? Nos estabilhais, sim. Aí. Bueno, ainda alguns muebles do salão desta casa, ainda fomos para lá ao Porto, cerca do Porto. E ali notavam que já falam diferente? Sim, algo diferente. Algo diferente, sim, falam. Pero entendiam-se bem. A Paço de Ferreira, ciudad do muebles, ou se me dixeram que é tudo de muebles. Sim, sim. Os portugueses trabalham bem a madeira. Estuve em Mirandela, estuve em muitos sítios, que é a zona limite. Em Chaves, aí em Chaves também. Chaves, como tu falava, aí compramos piel em Portugal. Rondamos o que é a tomar 14. Hasta adelante.